Nem sempre se pode vencer. Acontece até aos campeões. Não estava preparado para aquela lesão. Eras um forte candidato dos Jogos Olímpicos de 2012. Os treinos estavam a correr bem. Não me deixei ir abaixo com a lesão. Levantei a cabeça e segui em frente. A vitória não se encontra no salto mais alto ou mais comprido. Não está na corrida mais rápida ou mais forte. A vitória encontra-se quando a tua mente, o teu corpo e a tua vontade se encontram num equilíbrio perfeito. Está escrito no tempo. No tempo que se dedica todos os dias, chuva ou sol, a ser cada vez melhor, ser campeão é vencer obstáculos. As medalhas, as vitórias, todos os meus feitos são mais do que meus, são nossos. É isso que quero fazer no 15º Campeonato do Mundo de Atletismo na China. Regressar a Pequim. Este é o nosso regresso. Está na altura de dar o salto.